Solicito ao senhor secretário para fazer a leitura de um trecho da Bíblia. Salmo 75, versículo 1. A ti, ó Deus, glorificamos, a ti damos louvor, pois o teu nome está perto. As tuas maravilhas o declaram. O senhor secretário fará a leitura das atas da 11ª sessão ordinária e a 6ª sessão extraordinária. O pedido de dispensa da leitura das atas feita pelo vereador Luizão está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Algum vereador deseja ratificar as atas da 11ª sessão ordinária e a 6ª sessão extraordinária? Como nenhum vereador se manifestou, as atas permanecerão conforme transcrita e serão assinadas pela mesa dos demais vereadores presentes. O senhor secretário fará a leitura da matéria em pauta no expediente. Ofício Executivo. Executivo encaminha projeto de lei número 50 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal a realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$5.000. Com a palavra do vereador Mineirinho. Boa noite, senhor presidente. Poderia ler a justificativa do ofício na íntegra para a gente, por favor? Ok. Com a palavra do vereador Milanês. E também um projeto, por gentileza. Ok. Projeto de lei número 50 de 2020. Autoriza o Executivo Municipal a realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$5.000. A Câmara Municipal de Aguaí aprova. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito adicional especial no valor de R$5.000 por anulação de dotações em classificação orçamentária adiante descrita, suplementada se necessário. Artigo 2º. Fica incluído junto ao PPA, Plano Plurianual, Lei número 2746 de 2017 e LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias número 2947 de 2019 para o exercício de 2020, todas as modificações promovidas por esta lei. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Sala de sessões. Justificativa. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal e nobres vereadores. O presente projeto de lei encaminhado a esta igreja e à Câmara Municipal autoriza o Executivo Municipal realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$5.000. Trata-se de solicitação da Secretaria Municipal de Administração abrangendo a necessidade de abertura de novas fichas orçamentárias em atendimento ao comunicado 28 de 2020 do Egrégio Tribunal de Contas do Estado de São Paulo, pertinente às despesas com o enfrentamento do Covid-19. Sem mais para o momento, solicitamos com a devida vênia a aprovação desse projeto de lei por esta igreja Casa de Leis. Atenciosamente, Aguaí, São Paulo, 9 de julho de 2020, José Alexandre Pereira de Araújo, Prefeito Municipal. O projeto de lei número 50 de 2020 será encaminhado às comissões competentes. Ofício Executivo. Executivo encaminha projeto de lei número 51 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal realizar abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 82.300. Com a palavra, o vereador Serginho Martucci. Senhor presidente, mesa diretora, demais vereadores, senhor presidente, eu gostaria que fosse lido a justificativa desse projeto, por favor. Ok. Justificativa. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal e nobres vereadores.
O presente projeto de lei encaminhado a esta Egrégia Câmara Municipal autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional suplementar no valor de R$ 82.300. Trata-se de projeto de lei que envolve demandas solicitadas pelas pastas da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social e Família e Secretaria Municipal de Planejamento, Serviços Urbanos e Meio Ambiente. Assim, o projeto em tela versa sobre pagamentos de prestação de serviços de tecnologia da informação, sistema de gestão, utilizado na área de assistência social, assim como aquisição de mobiliário urbano para praças e parques, equipamentos patrimoniais e aquisição de veículo para as atividades de fiscalização na área de obras. Sem mais para o momento, solicitamos com uma devida vênia a aprovação desse projeto de lei por esta Egrégia Câmara Casa de Leis. Atenciosamente, Aguaí, São Paulo, 9 de julho de 2020, José Alexandre Pereira de Araújo, Prefeito Municipal. A Sua Excelência, o Sr. Juan Landives Pogino, Diretor de Ignício, Presidente da Câmara Municipal de Aguaí, São Paulo. O projeto de lei número 51 de 2020 será encaminhado às comissões competentes. Ofício. Câmara Municipal de Serra Negra encaminha ofício número 1475 de 2020, com moção de apelo número 11 de 2020. O ofício ficará à disposição dos senhores vereadores na Secretaria da Câmara. Ofício, todos os vereadores, solicita inclusão do projeto de lei número 50 de 2020 na pauta da ordem do dia da sessão ordinária, dia 13 de julho de 2020. O requerimento para inclusão do projeto número 50 de 2020 na ordem do dia está em votação. Os senhores vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei... Com a palavra o vereador Edinho Marti. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, mesa diretora. Eu gostaria que fosse lido o projeto e a justificativa desse projeto de lei que encaminho para a sessão plenária de hoje. Ok. Não. 49. Não, peraí. Projeto de lei número 49 de 2020, vereador Edinho Marti, dispõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos que especifica e afixar aviso sobre a higienização das mãos e da outras providências. Projeto de lei número 49 de 2020 dispõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos que especifica a afixar aviso sobre a higienização das mãos e da outras providências. Câmara Municipal aprova. Artigo 1º. Esta lei estabelece a obrigatoriedade de afixar aviso sobre a higienização das mãos em forma de adesivo, plaqueta ou cartaz confeccionado em material resistente e impermeável, com os seguintes dizeres: ajude na prevenção de doenças, lave suas mãos. Artigo 2º. O aviso a que se refere o artigo 1º desta lei deverá ser afixado: 1. Nos hospitais, clínicas e laboratórios, em suas dependências sanitárias, bem como próximo às pias para a higienização das mãos dos usuários. 2. Nos estabelecimentos privados em que houver qualquer tipo de manipulação ou contato com alimentos, embalados ou não, inclusive na sua preparação, fornecimento, distribuição e comercialização em suas dependências sanitárias e próximas às pias para higienização das mãos dos manipuladores de alimentos. 3. Nas áreas de consumação de alimentos de estabelecimentos privados, como refeitórios, restaurantes e praças de alimentação,
próximas às pias instaladas nesses locais, para higienização das mãos dos usuários. Artigo 3º. O aviso de que se trata esta lei deverá: 1. Ser afixado em local de fácil visualização. 2. Ser disposto em forma adesivada, em plaqueta ou em cartaz. 3. Ser confeccionado em material resistente e impermeável. 4. Ter a medida mínima de 15 centímetros por 22 centímetros. Ter os dizeres em fonte Arial Black, tamanho 32. Artigo 4º. Compete aos órgãos de defesa do consumidor fiscalizar o cumprimento desta lei, bem como instaurar processo administrativo para investigar eventuais infrações praticadas. Artigo 5º. Esta lei entrará em vigor na data da sua publicação. Sala de sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020. Edinho Marte, vereador. Justificativa. Senhor presidente, em caminho para apreciação dos nobres pares, o presente projeto de lei que dispõe sobre a obrigatoriedade dos estabelecimentos que especifica a afixar avisos sobre higienização das mãos e da outras providências. A minuta do referido projeto de lei foi apresentada à Câmara Municipal de Cuiabá em 2019 pela enfermeira aguaiana Marília Valim, que proferiu a apresentação desse importante tema no plenário da referida Casa de Leis. O projeto foi apresentado pelo vereador Ricardo Saad e foi aprovado por unanimidade naquela casa. Estudando sobre o projeto, nada poderia ser mais atual para o presente momento em que vivemos. O mundo é acometido por um vírus de grande poder de contágio e disseminação. E uma das maiores defesas do ser humano é a higienização correta das mãos. O presente projeto de lei versa sobre afixar em local de fácil visualização a mensagem: ajude na prevenção de doenças, lave suas mãos, em hospitais, clínicas, laboratórios, em estabelecimentos onde ocorre em qualquer grau qualquer tipo de manipulação de alimentos e também em áreas de consumo de alimentos. Essa simples, mas importante prática de higiene, desde que feita da maneira correta, certamente é uma importante ferramenta no combate à disseminação de doenças. Dessa forma, visto a importância e relevância do tema, apresento o referido projeto de lei para apreciação dos nobres pares. Atenciosamente, Edinho Marte, vereador. O projeto de lei número 49 de 2020 será encaminhado às comissões competentes. Pareceres números 89 e 90 de 2020. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação. E Comissão de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação. Ao projeto de lei número 46 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 23.495,39. As comissões concluíram que o projeto de lei número 46 de 2020 está em condições de ser deliberado pelo plenário e estará na ordem do dia da presente sessão. Pareceres número 91 e 92 de 2020. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação. E Comissão de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação. Ao projeto de lei número 47 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal a realizar aberturas de crédito adicional especial no valor de R$ 6.835. As comissões concluíram que o projeto de lei número 47 de 2020 está em condições de ser deliberado pelo plenário e estará na ordem do dia da presente sessão. Pareceres números 93 e 94 de 2020. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação. E Comissão de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação. Ao projeto de lei número 48 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal a realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 2.530. As comissões concluíram que o projeto de lei número 48 de 2020 está em condições de ser deliberado pelo plenário e estará na ordem do dia da presente sessão.
Pareceres número 95 e 96 de 2020. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação e Comissão de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação ao Projeto de Lei número 45 de 2020, que proíbe descarte de qualquer tipo de lixo nos logradouros públicos do município de Aguaí, fora dos locais destinados a este fim, e autoriza o Poder Executivo a instituir multa e dar outras providências. As comissões concluíram que o projeto de lei número 45 de 2020 está em condições de ser deliberado pelo plenário e estará na ordem do dia da próxima sessão. Pareceres número 97 e 98 de 2020. Comissão de Constituição, Legislação, Justiça e Redação e Comissão de Orçamento, Finanças Públicas e Tributação ao projeto de lei número 50 de 2020, que autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional e especial no valor de R$5.000. As comissões concluíram que o projeto de lei número 50 de 2020 está em condições de ser deliberado pelo plenário e estará na ordem do dia da presente sessão. Requerimento número 33 de 2020. Vereador Igor Porte solicita informações sobre aquisição de caminhão de lixo. Com a palavra, o vereador Igor Porte. Boa noite, presidente. Boa noite, nobres vereadores, senhoras e senhores que estão assistindo pela internet. Gostaria que fosse lido o requerimento de número 34. Ok. Obrigado. Número 33, é isso? 34. Ok. Encaminho o requerimento número 33 de 2020 à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 34 de 2020, vereador Igor Porte, solicita informações sobre a higienização de Assembleia do Sindicato dos Funcionários Públicos da Prefeitura Municipal de Aguaí. Solicita informações sobre a realização de Assembleia do Sindicato dos Funcionários Públicos da Prefeitura Municipal de Aguaí. Requerimento número 34 de 2020. Assunto: solicita informações sobre a realização de Assembleia do Sindicato dos Funcionários Públicos da Prefeitura Municipal de Aguaí. Senhor Presidente, considerando que este ano foi realizado no Cine Teatro Esmeralda, Assembleia do Sindicato dos Funcionários Públicos da Prefeitura Municipal de Aguaí, ocasião que ficou acordado Sindicato e Prefeitura Municipal, o banco de horas e pagamento de 44 horas extras e um vale alimentação para o ano de 2021. Considerando que a função do vereador fiscalizar os atos do Poder Executivo, requer uma mesa, ouvido o plenário, observadas as formalidades regimentais, que seja oficiado ao senhor prefeito municipal, solicitando as seguintes informações. 1. Cópia do acordo coletivo celebrado entre Sindicato dos Funcionários Públicos e Prefeitura Municipal de Aguaí. 2. Está sendo feito o estudo da concessão do Vale Alimentação para ser inserido no orçamento de 2021? 3. Tem a previsão do valor do Vale Alimentação para os funcionários públicos para 2021? Sala das Sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020. Igor Porte, vereador. Encaminho o requerimento número 34 de 2020 à ordem do dia da próxima sessão. Requerimento número 35 de 2020. Vereador Igor Porte solicita informações sobre o projeto de lei complementar número 4 de 2020, que dispõe sobre a instituição do Plano D. Empregos, carreira e vencimentos dos servidores públicos da Guarda Civil Municipal de Aguaí, Estado de São Paulo, e da outras providências. Encaminho o requerimento número 35 de 2020 à ordem do dia da próxima sessão.
Moção de pesar número 37 de 2020, vereador Edinho Marte, pelo falecimento do cabo PM Arimar França da Silva Veridiano. Encaminha a moção de pesar número 37 de 2020 à ordem do dia da próxima sessão. Moção de pesar número 38 de 2020, vereador Dair da Chácara, pelo falecimento do senhor Luiz Daniel Lolli. Encaminha a moção de pesar número 38 de 2020 à ordem do dia da próxima sessão. Indicação número 122 de 2020, vereador Edinho Marte. Realizar melhorias na sinalização viária da estrada Velha de Aguaí, Pinhal. Indicação número 123 de 2020, vereador Edinho Marte. Colocar placa indicativa com o nome da praça Gonçalves Gandolfi. Indicação número 124 de 2020, vereador Luiz Antônio Milanês. Solicita o recapeamento da rua João Alfredo e suas travessas, no bairro Vila Braga. Com a palavra, o vereador Luiz Milanês. Com a palavra, o senhor Luiz Milanês. Senhor presidente, pela ordem, solicita, eu gostaria que fosse lido na íntegra a indicação número 124 de 2020, por gentileza. Ok. Indicação número 124 de 2020. Assunto: solicito o recapeamento da rua João Alfredo e suas travessas, no bairro Vila Braga. Senhor presidente, considerando o mau estado de conservação em que se encontra a pavimentação asfáltica da rua João Alfredo e das travessas na Vila Braga, dada a presença de buracos que prejudicam sobremaneira o tráfego de veículos no local e põem em risco a segurança das pessoas que por lá transitam. Considerando também reiterados pedidos de moradores e motoristas para que providências sejam adotadas com relação a este problema. Considerando ainda que após obras na tubulação da referida rua, em algumas partes o asfalto afundou devido à passagem constante de veículos pesados. Desse modo, deve ser feito o conserto para nivelar o asfalto novamente. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e providencie o recapeamento da pavimentação asfáltica da rua João Alfredo e em suas travessas, no bairro Vila Braga. Sala de sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020. Luiz Antônio Milanês, vereador. Indicação número 125 de 2020, vereador Ricardo Guinan, realizar campanha de conscientização no trânsito. Indicação número 125 de 2020. Assunto: realizar campanha de conscientização no trânsito. Senhor presidente, considerando que o trânsito em Aguaí é muito perigoso, pois há o desrespeito das leis de trânsito por parte de motoristas, ciclistas e pedestres, sendo que todos têm sua parcela de responsabilidade neste assunto. Considerando que é necessário realizar ações em vários setores, como conscientização das crianças e alunos nas escolas, parceria com a Polícia Militar para dar orientação à população, distribuição de panfletos e cartilhas sobre trânsito nas vias públicas de maior fluxo de pessoas, rádios e outros meios de comunicação, além de estudar a possibilidade de realizar parcerias com órgãos de trânsito. Considerando que um programa de grande sucesso é o Pé na Estrada, voltado para a educação no trânsito de crianças do ensino fundamental, que está sendo feito em nosso município e já atendeu mais de 400 crianças. As ações implementadas por este programa podem ser estendidas ou criando um programa semelhante, abrangendo toda a população do município, considerando que gerando a conscientização das pessoas haverá menor número de acidentes e, consequentemente, diminuirá o atendimento médico na rede municipal de saúde. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto
ao setor competente da municipalidade e realize campanhas de conscientização no trânsito para toda a população. Sala de sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020, Ricardo Guinan, vereador. Indicação número 126 de 2020. Autor, Ricardo Guinan, assinante, Juan Landiva Espogino. Realizar campanha de castração de animais. Assunto. Indicação 126 de 2020. Assunto. Realizar campanha de castração de animais. Senhor presidente, considerando que o número de cães e gatos no município de Aguaí está elevado e há um aumento significativo de sua população por falta de medidas de controle da natalidade. Considerando que a União Aguaiana de Proteção ao Animal, o APA, tem realizado um grande trabalho junto à sociedade, realizando 700 castrações de cães e gatos nos últimos anos, juntamente com ações da Prefeitura Municipal. Considerando também que a castração é uma questão de saúde pública, pode manter o equilíbrio populacional e conter as zoonoses, que são doenças transmissíveis entre animais e o homem. Considerando ainda a vulnerabilidade dos animais abandonados, muitas vezes são animais com saúde debilitada, idosos, prenhas ou filhotes, além de outros problemas. Situação que poderia ser facilmente evitada com a castração. Considerando que muitas famílias, por não terem condições financeiras de cuidar de seus animais domésticos, também os abandonam pela cidade. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade e providencie a realização de uma nova campanha de castração de animais em Aguaí. Sala de sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020. Ricardo Guinan e Juan Landiva Espogino, vereadores. Indicação 127-2020, vereador Ricardo Guinan. Fazer sinalização de trânsito nos cruzamentos da rua Ribeiro de Barros com a rua São Judas Tadeu, bairro Vila Braga. Indicação 128 de 2020, vereador Ricardo Guinan. Construir redutores de velocidade na rua Pedro Augusto, no bairro Vila São José. Indicação 128 de 2020, assunto. Construir redutores de velocidade na rua Pedro Augusto, no bairro Vila São José. Senhor presidente, considerando que no início da rua Pedro Augusto, localizada no bairro Vila São José, próximo de onde há carros abandonados, não possui redutor de velocidade. Considerando que veículos trafegam pela referida rua em alta velocidade, devido à proximidade do acesso à rodovia SP-225. E aliado às crianças que residem nas proximidades, brincam no local mencionado, gera grande risco de ocorrer algum acidente. Considerando ainda que anos atrás havia um redutor de velocidade no local, mas foi retirado. Considerando ainda que os motoristas que saem da rodovia entram em alta velocidade na rua Pedro Augusto, sendo necessária a construção de um redutor de velocidade em frente ao número 1200. Indico ao senhor prefeito municipal que interceda junto ao setor competente da municipalidade para que construa dois redutores de velocidade na rua Pedro Augusto, no bairro Vila São José, sendo um redutor em frente ao ferro velho e o outro redutor em frente ao número 1200. Sala de sessões, vereador João Silva, 8 de julho de 2020. Ricardo Guinan, vereador. Indicação número 129 de 2020. Vereador Luiz Carlos Marreiro. Solicita a instalação de postes de iluminação na estrada vicinal Aguaí-Pinhal, até o acesso ao Distrito Industrial 2. Indicação número 130 de 2020. Vereador Luiz Carlos Marreiro. Fazer melhorias no sistema de telefonia da Secretaria Municipal de Saúde. Indicação número 131 de 2020. Vereador Dair da Chácara.
solicita a construção de um redutor de velocidade na rua Nair Diniz dos Reis, em frente ao número 185, bairro Cidade Nova. Todas as indicações serão encaminhadas ao senhor prefeito municipal. Não havendo mais matéria em pauta, algum vereador deseja fazer uso da palavra no expediente? Com a palavra, o vereador Igor Porte. Boa noite mais uma vez, presidente, novos vereadores e ao público que está assistindo na internet. Bem, senhor presidente, eu fiz esse requerimento aí, solicitando explicações do Poder Executivo no que tange aí a assembleia que ocorreu este ano e teve um acordo entre sindicato e prefeitura, no qual aí ficou acordado o pagamento de 44 horas extras e um vale alimentação para o ano de 2021. Eu solicito que a prefeitura me traga informações sobre se já está sendo realizado o estudo e se vai colocar no orçamento para ser votado esse ano para 2021. E qual o valor desse vale alimentação? Eu estou sendo cobrado aí por alguns funcionários públicos, então eu preciso de resposta. Então eu estou fazendo esse requerimento para a prefeitura, ela me responder e eu poder passar essas respostas aí aos funcionários públicos. Então, da minha parte, é só isso aí. Muito obrigado e boa noite. Mais algum vereador? Com a palavra ao vereador Marreira. Senhor presidente, aos nobres vereadores e senhoras e senhores. Essa indicação que eu fiz aí, pedindo para colocar os postes, é o fato de que os funcionários que trabalham lá no Distrito 2, eles vêm embora à noite, muitos a pé, outros de bicicleta, alguns de moto, e a saída deles não é pela pista, a saída deles é pelo outro lado, onde o asfalto vai sentido a Pinhal, e ali é um breu de escuro. Então, ali já até ocorreu alguns acidentes ali, e poderá acontecer muito mais. Então, os funcionários dali têm me cobrado muito sobre isso aí. Então, vou fazer um apelo para que seja colocada iluminação. E outra, o distrito já está ampliado, já tem várias empresas ali, eu acho que não precisaria nem a gente ter feito indicação, aquilo ali já teria que ter revido aquilo ali. Eu acho que já teria que ter a iluminação ali. Agora, quanto o pronto-socorro, está havendo um caso sério lá. As pessoas ligam para ser atendido lá no pronto-socorro e não são atendidos. Não que não são atendidos pelo fato de que eles lá não querem atender. É que está conectado as ligações, a rede, né? A rede telefônica está conectada na rede de telefone. A telefônica está na internet, então não consegue atender. E tem pessoas que chegam lá maltratando os funcionários porque acham que eles não querem atender quando precisa, às vezes, de qualquer coisa que seja lá, eles não... toca, o telefone toca, mas eles não escutam, porque isso aí foi feito teste lá dentro, lá comigo, lá. Eles, pode ligar até lá de dentro do pronto-socorro, que o telefone não toca, toca o da gente chama, o telefone da gente chama, mas o telefone lá não recebe chamada. Então, que aquilo lá seja desconectado da rede, voltar normal como era antes, para evitar esse tipo de problema aí, porque os funcionários são muito maltratados ali por causa desses fatos que andam acontecendo ali dentro. Então, gostaria muito que isso aí fosse revisto. Agora, meu amigo Igor, eu acredito que você está fazendo aí esse requerimento, é um requerimento muito bem bolado, muito bem feito, mas eu acho que esse ano de que vem aí, agora, eu acho que isso aí normalmente eles vão fazer, vão cumprir. Isso aí deveria ter feito. Isso aí eles vão responder que sim, que vai fazer, entendeu? Então, quando é ano político, nossa, chove até sem nuvem no céu. Muito obrigado.
Senhor vereador, quanto a esse pedido do senhor, ele já está incluso no projeto, salvo engano, que é do projeto 15 de 2018, que inclui a rotatória, toda a infraestrutura. Então, a iluminação será feita, tá? Mais algum vereador? Com a palavra, vereador Edinho Marti. Boa noite, senhor presidente, mesa diretora, nobres vereadores e todos os internautas que nos acompanham aqui. Eu queria falar rapidamente do projeto de lei número 49 de 2020, projeto de lei de minha autoria, que dispõe sobre a obrigatoriedade de estabelecimentos e especifica a fixar um aviso sobre higienização das mãos. Primeiro que é um tema extremamente atual e extremamente importante. A gente vê que essa pandemia, um dos principais meios de cuidados que a gente precisa ter é a correta higienização das mãos. Esse projeto, a gente encaminhou à Câmara Municipal de Aguaí no mês de março, tá? E quem me enviou esse projeto foi a enfermeira aguaiana Marília Duarte Valim. Ela apresentou esse projeto na Câmara Municipal de Cuiabá. Esse projeto lá foi apresentado pelo vereador Ricardo Saad, também médico e também vereador. A qualificação da Marília, eu passo para vocês aqui, ela é graduada em enfermagem, especialista em enfermagem do trabalho, doutora em ciências da saúde e membro do Núcleo de Prevenção de Acidentes de Trabalho com exposição a material biológico. Então, a elaboração desse projeto foi feita com uma pessoa extremamente competente e capacitada para discursar sobre o tema. Então, dentro da nossa realidade, indo para esse novo normal que passamos a viver a partir de agora, é uma ação de extrema importância para o município. E em relação à minha indicação que eu fiz para melhorar a sinalização viária da estrada Aguaí a Pinhal, a estrada velha de Aguaí Pinhal, eu fiz essa indicação tendo em vista o início das obras do novo trevo que dá acesso ao Distrito Industrial 2. Esse trevo que vai dar segurança a todos os funcionários que por ali transitam diariamente. Hoje já são quase mil pessoas trabalhando ali naquele distrito, se totalizarmos todas as empresas. Então, aquela estrada de Aguaí a Pinhal, além de ter movimentação de funcionários por ali, é uma estrada muito utilizada para a prática dos amantes do ciclismo. As pessoas têm ali o terreno, a topografia indicada para poder praticar o seu esporte todo final de tarde. Então, a segurança ela se faz necessária nesse sentido. Então, por isso que peço um pouquinho de atenção. E reforçando também ao vereador Ricardo Guinan, que fez uma propositura aqui importante da campanha de conscientização do trânsito, eu acho que é importante não esquecer que eu e o vereador Igor, de maneira conjunta, nós instituímos no município de Aguaí a Semana do Trânsito, através da Lei número 2.664 de 2017, onde já no ano passado nós tivemos diversas ações voltadas para a educação do trânsito, inclusive com o apoio do pessoal do Interact e do Rotaract. Esse ano, todos os anos, a Semana de Conscientização do Trânsito, ela é comemorada no município de 18 a 25 de setembro. Infelizmente, não sabemos se, em função da pandemia, ações de forma física poderão ser feitas, mas ações elaboradas através das redes sociais, elas passam a ter uma grande importância. Por era só, senhor presidente, muito boa noite a todos. Mais algum vereador? Com a palavra, o vereador Mineirinho. Boa noite, senhor presidente, senhor secretário, senhor vereador e todo o senhor presente. Eu gostaria de estar falando aqui a respeito da indicação do Marreiro aí, do 130, a respeito dos telefones lá do ponto de socorro. Eu concordo também com ele a respeito dessa indicação que ele fez, é de grande. Essa indicação 130, e eu já passei por isso. Fiquei quase o dia inteiro ligando lá para o ponto de socorro e não consegue falar. Então, um problema muito sério lá no ponto de socorro. Além disso, eu gostaria também aqui de fazer um pedido aqui, um apelo, que possa estar fazendo uma cartilha aí para a população de Aguaí a respeito do telefone lá do ponto de socorro. Que eles mudaram os telefones para os bairros, Jardim Aeroporto, Cidade Nova, Santa Maria, enfim, que é o telefone lá do ponto de socorro, eles mudaram para os bairros. Então, a população liga lá no ponto de socorro, cai nos bairros em volta. Então, falo que não é mais aquele telefone lá do ponto de socorro. Então, gostaria até que a prefeitura fizesse uma cartilha divulgando aonde que se encontra esses telefones. Então, eu gostaria de fazer esse pedido junto com essa indicação do Marreiro aí, para estar cobrando aí do nosso município a respeito desse. Tá? Muito obrigado e boa noite. Mais algum vereador? Com a palavra, o vereador Ricardo Guinan.
Boa noite, senhor presidente, vereadores, internautas e demais pessoas. Eu gostaria de fazer um questionamento sobre até essa indicação, né? Número 129 aqui. É, para as pessoas entenderem cada coisa que acontece nessa Câmara, né? No ano de 2018, teve o projeto número 15 de 2018, que visava a infraestrutura do Distrito Industrial 2. O vereador Marreiro, Serginho, e que Deus o tenha, o Zé Lázaro, em bom lugar, votaram contra esse projeto de lei. E hoje querem essa melhoria. Hoje esse vereador quer a melhoria. Interessante, né? Só para as pessoas entenderem, né? Antes vota contra um projeto. Por quê? E hoje quer a melhoria, que é isso, que isso ou aquilo. Interessante isso aí. Cada coisa. Muito obrigado. Mais algum vereador? Bom, como nenhum vereador se manifestou, com a palavra o vereador Serginho Martucci. Presidente, nobres colegas, eu não tinha nada o que falar, mas diante a resposta do secretário da Casa, aí, o Ricardo Guinan, é o seguinte, quando a gente tem que votar algum projeto de valia para a cidade ou não, claro que a gente estuda e, às vezes, por mais que você vote contra e o projeto segue em frente, não é porque ele passou com o voto contrário que a gente deseja que não aconteça. E segundo o senhor Ricardo Guinan, eu não assinei nenhuma indicação na data de hoje para o senhor citar o meu nome. Então, o senhor respeita a população que assiste uma sessão aonde o senhor quer tirar onda de uma coisa que o senhor não sabe. Inclusive, antes pouco de o senhor ser vereador, o senhor era um dos que brigava nessa casa aí e vinha no meio da população, erguer faixa, pedindo saúde, melhoria para a saúde. E aonde que está a saúde da cidade, senhor Guinan? Então, guarda as palavras para os momentos certos. Muito obrigado, senhor presidente. Mais algum vereador? Bom, como nenhum vereador se manifestou, passaremos com a palavra ao vereador Luizão. Diretora, novos vereadores, internet, todos que estão nos assistindo aí, uma boa noite. A gente vê que como é importante, né, essa reestruturação do lado do Distrito Industrial, o que está acontecendo lá, o que está sendo feito e o que ainda está para ser feito, né? Então, a população, os trabalhadores que estão naquela região vão ser muito beneficiado, né? Então, foi uma ação da administração que passou pela Câmara, que nós votamos a favor, o município não tinha dinheiro e teve que fazer esse empréstimo para melhorar o distrito real. E essa melhoria vai vir. E a questão dessa telefonia também, que teve indicação aí do nosso vereador, também acho importante, tem que ter melhoria no sistema de telefonia mesmo, mas que foi uma medida totalmente errada tomada, né, anteriormente, que foram para trocar as linhas telefônicas do município, e chove de reclamação é muito grande. Então, o atendimento tem que ser bom de todos os lados. A telefonia faz parte do atendimento para a população chegar até os setores necessários para a melhor saúde. Então, eu gostaria muito que fosse trocado e voltasse para a telefonia como era antigamente. E tem que ser feita essa melhoria mesmo. Era isso, senhor presidente. Uma boa noite a todos. Mais algum vereador? Com a palavra, vereador Guto Moraes. Senhor presidente, nobres vereadores, senhoras e senhores. Queria só reforçar que, independente de indicação ou não, já existia um projeto do Executivo para fazer a melhoria da sinalização, um trevo e também iluminação para os trabalhadores do Distrito Industrial 2. Já foi praticamente finalizada as obras de infraestrutura,
de todo o distrito industrial. E agora a próxima etapa vai ser essa melhoria, que realmente, independente de o vereador A ou B estar fazendo indicação, já existe esse projeto e nos próximos dias vai ser começado essa execução para que realmente faça, ali é um trecho que tem, passa muita gente, não só os trabalhadores do distrito industrial, é utilizado por atletas do ciclismo e também dos produtores rurais que utilizam aquela estrada, e é uma estrada muito curta, é uma estrada que realmente está perigosa e precisa ser feita essa melhoria. Mas já existe esse projeto do executivo e vai ser feito nos próximos dias essa melhoria. Gostaria também de destacar aqui a indicação do Ricardo Guinan e do Juan Andiva, referente à campanha de castração de animais. Andando pela cidade, nós temos visto aí muitos animais na rua. As pessoas acabam abandonando gato, cachorro, e esses cachorros, esses animais, uma vez na rua, eles procriam muito rápido, principalmente gato. E eu acho que é muito importante realmente essa campanha de castração em parceria aí do executivo, juntamente com as entidades e a população que está sempre empenhada na causa dos animais. Por hoje é só, senhor presidente. Muito obrigado. Uma boa noite a todos. Mais algum vereador? Bom, como nenhum vereador se manifestou, passaremos à ordem do dia e o senhor secretário fará a leitura das matérias. Requerimento número 32 de 2020. Vereador Luiz Carlos Marreiro solicita informações sobre empreendimento para tratamento de lixo sendo instalado na rodovia Aguaí-Pirassununga. O requerimento número 32 de 2020 está em discussão. Com a palavra, vereador Marreiro. Com a palavra, o senhor vereador Marreiro. Senhor presidente, aos nobres vereadores, senhoras e senhores, aos ouvintes da internet. Esse requerimento eu fiz pelo fato de que, lá em frente ao Jaguarão 2, na estrada sentido Aguaí-Pirassununga, vai ser um novo lixão lá, né? Então, eu até entendo que aqui no Jardim Aeroporto já não tem mais jeito. Mas, pelo que eu sei, foi uma autorização que foi dada pelo prefeito, né? Que vai trazer o lixo das região toda aqui no nosso município, né? Eu gostaria de saber qual o lucro que vai dar nisso aí, né? Porque eu já ouvi até conversa que o vereador falou na rua aí que vai gerar emprego. Emprego pode gerar lá meia dúzia de emprego. Mas eu gostaria muito de saber e levar isso ao conhecimento da população, que a partir de que esse lixo estiver funcionando, a cidade nossa vai ser isento de cobrança? Ou ela vai ser cobrado o lixo como é cobrado na dos outros? Porque nós já pagamos uma taxa mínima. A taxa que nós pagamos é pouco. Mas eu tenho aí um conhecimento aí de que já vieram me falar que a cidade nossa vai pagar lixo tanto quanto vai pagar as de fora, né? Eu vi falar que parece que vai chegar aí até um valor aí mais ou menos aí de R$70. Não sei se isso confirma, mas, quer dizer, de graça não vai ser, porque se vai vir uma empresa de fora, ele não vai vir aqui catar o lixo da nossa cidade de graça. A menos que o prefeito fez um contrato com eles lá da nossa cidade ser isento de pagamento, né? Até que, se isso for, eu gostaria até que nós tivéssemos algumas informações aí. Mas, pelo que eu estou sabendo, não. A prefeitura vai, cedeu o local lá e vai vir essa terceirizada de fora. Isso eu sei, isso eu tenho certeza que vai vir.
e que vai cobrar do nosso povo. Então, eu gostaria muito de ter essa informação, e tenho certeza que não é só eu, a população toda vai ter essa informação aí, gostaria de ter essa informação aí, né? Porque já basta que a partir do ano que vem, lá vem a cobrança da Sabesp, né? Porque esses valorzinho michuruco que eles estão cobrando aí, isso aí é um passa-mel na boca da população, né? Porque depois da eleição, aí vem a facada nas costas de todo mundo aí, porque nós sabemos disso, né? Então, esse requerimento meu, gostaria muito de saber a situação que vai ficar a cobrança do lixo da nossa cidade. Muito obrigado. Requerimento número 32 de 2020 continua em discussão. Com a palavra, o vereador Adinho Marte. Senhor presidente, acho um requerimento importante para que seja estabelecida a verdade diante de boatos que soltaram nas redes sociais nesses últimos tempos, né? Falando que a Guaí vai abrir um lixão onde vai receber o lixo de toda a região, etc, etc. Eu acho que as ponderações têm que ser feitas, na verdade. Uma empresa privada vem se instalar em Aguaí com autorização de todos os órgãos ambientais. Ela conseguiu e vai dar uma destinação adequada ao lixo. Neste primeiro momento, não há nenhuma negociação entre município e empresa que chega até aqui. A prefeitura não doou nenhum tipo de terreno para que isso fosse instalado. É uma empresa privada que vem e irá se instalar aqui e irá apresentar todas as certidões ambientais para que o serviço possa ser realizado. Então, o requerimento ele faz-se importante para que seja esclarecido qualquer tipo de mal-entendido, que esclareça-se qual o papel da prefeitura nisso e qual o papel da empresa privada nisso aí, sendo que a prefeitura não tem participação nenhuma até o presente momento. E, segundo nos informaram, não há nenhum tipo de negociação em andamento. Mesmo porque, como foi falado anteriormente, o nosso aterro sanitário está em fase final. Salvo engano, o município tem mais 2 anos para encerrar o aterro sanitário. E isso precisa ser feito. E precisa de um novo local para que a população que mora principalmente no Jardim Aeroporto pare de sofrer com isso. Não é justo eles morarem no meio do aterro sanitário. Então, isso é uma questão ambiental que, de futuro, trará inúmeros benefícios àquela população, principalmente do Jardim Aeroporto, que é a mais afetada por isso. Então, acho o requerimento de extrema importância e deixo aqui meu voto favorável. O requerimento número 32 de 2020 continua em discussão. Com a palavra, o vereador Serginho Martucci. Senhor presidente, acho que só para um entendimento aí, gostaria que fosse lido esse requerimento aí na íntegra, antes da votação. Senhor vereador, eu estava só confirmando aqui, esse requerimento já foi lido no expediente, então eu não posso ler ele agora em discussão. O requerimento número 32 de 2020 continua em discussão. Com a palavra, o vereador Guto Moraes. Senhor presidente, nobres vereadores, boa noite novamente. Eu acho muito importante também esse requerimento e que venha a ser bem respondido, bem esclarecido, juntamente aí com para a gente poder falar para a população. Esse tipo de empreendimento, que é um empreendimento particular, privado, não tem nada a ver com a prefeitura. Se a prefeitura fez alguma coisa, foi algum tipo de autorização. Essa área foi comprada por esses empresários, por essa empresa, não foi doado. Como o vereador Edinho Marte falou recentemente, agora, antes da minha palavra, não existe nenhuma negociação da prefeitura com essa empresa. Isso daí é uma tendência de todas as prefeituras, é uma tendência do que está acontecendo, uma destinação correta dos resíduos. O que pode acontecer é essa empresa estar recebendo lixo de outras cidades. Isso daí foi o que eu escutei até onde eu sei.
que ela pode receber lixo de outras cidades, que ela vai fazer um tipo de reciclagem do lixo. Existem várias destinações que são feitas com lixo, essa separação, parte orgânica, parte reciclável, enfim, é isso que vai ser feito e outras cidades podem trazer, mas é uma negociação direta com a empresa. Não tem nada a ver com o município de Aguaí. A única coisa é que essa destinação foi feita, vai ser feita nesse espaço e tem toda a aprovação dos órgãos ambientais. E vale a pena a gente reforçar novamente que o nosso lixão foi conseguido uma prorrogação de prazo juntamente com a CETESB, porque ele está saturado e nós não temos mais onde colocar o lixo da nossa cidade. Então, essa empresa vai estar recolhendo não só, provavelmente, da nossa cidade, mas também o lixo de outras cidades que se interessarem. Senhor presidente, é só mais uma vez. Muito obrigado. Boa noite. O requerimento número 32, de 2020, continua em discussão. O senhor já usou a sua palavra, senhor vereador. O requerimento número 32 de 2020 continua em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 43 de 2020. Executivo. Da denominação de Edmundo Marte Gonzalez, a rua localizada no Jardim das Flores. Com a palavra, o projeto de lei número 43 de 2020 está em discussão. Com a palavra, o vereador Edinho Marte. Presidente, novamente, boa noite. Deixando aí os vereadores totalmente à vontade para exercer o seu voto, mas desde já eu faço um agradecimento muito especial ao prefeito municipal e sua equipe por prestar essa homenagem ao meu pai. Realmente eu não esperava, é uma coisa que me pegou de surpresa e para quem o conheceu sabe a pessoa que ele foi e sabe tudo aquilo que ele fazia pelo próximo, né? Eu acho que é uma pessoa que não nasceu em Aguaí, mas escolheu Aguaí para se viver. Eu acho que isso aí, a importância é muito melhor, porque a gente não escolhe onde a gente nasce. A gente escolhe onde a gente quer viver, onde a gente quer ser feliz, onde a gente quer prosperar e fazer crescer a nossa família. Então, desde já, eu deixo aqui meus agradecimentos a todos os envolvidos aí e deixo os vereadores muita vontade para poder fazer esse voto e, sem peso nenhum na consciência, façam aquilo que for melhor e merecido. Muito obrigado, senhor presidente. Projeto número 43 de 2020 continua em discussão. Com a palavra, o vereador Serginho Martucci. Eu gostaria de deixar minhas palavras aqui para o vereador Edinho Marte. Edinho, a gente jamais se incomodaria em votar numa pessoa igual ao seu pai, uma pessoa que fez por Aguaí, que eu conheci, sempre foi cliente lá do posto, lá, de família tradicional, que sempre empreendeu aí com a laranja no nosso município. Então, deixo aqui meu voto favorável, sim, e eu acho que é por unanimidade, né? É uma pessoa que ficou na memória de nós aqui de Aguaí. Então, também fico feliz por essa indicação e deixo meu voto aqui também já favorável. Muito obrigado. O projeto de lei número 43 de 2020 continua em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 44 de 2020, executivo, da denominação de Professora Alice Valim Fromen, a rua localizada no Jardim das Flores. O projeto de lei número 44 de 2020 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 46 de 2020. Executivo. Autoriza o Executivo Municipal realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 23.495,39. O projeto de lei número 46 de 2020 está em discussão.
Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 47 de 2020. Executivo. Autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 6.835. O projeto de lei número 47 de 2020 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 48 de 2020. Executivo. Autoriza o Executivo Municipal a realizar a abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 2.530. O projeto de lei número 48 de 2020 está em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 50 de 2020. Executivo. Autoriza o Executivo Municipal realizar abertura de crédito adicional especial no valor de R$ 5.000. O projeto de lei número 50 de 2020 está em discussão. Em votação, com a palavra, vereador Serginho Martucci. Mais uma vez, gostaria só de falar o voto favorável, esse mais R$ 5.000, totalizando aí quase R$ 830.000 para o enfrentamento aí do Covid-19. Só isso, presidente. O projeto de lei número 50 de 2020 continua em discussão. Em votação, os senhores vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Passaremos às explicações pessoais. Algum vereador deseja fazer uso da palavra? Bom, como nenhum vereador se manifestou, nada mais havendo a ser tratado, eu agradeço o comparecimento de todos, convoco-os para a próxima sessão e, sob a proteção de Deus, encerro a presente.